E aí, galerinha, tá todo mundo ouvindo? O som tá ouvindo aí, a galera tá ouvindo? Manda um joinha aí, quem tá ouvindo, quem não tá ouvindo. Estão me ouvindo, gente? Tudo bem? Ana Beatriz respondeu, tá ouvindo, então. Então vamos começar, né, gente? Vamos começar aqui a gravação. Então eu vou falar rapidinho, tá? Sobre alguns problemas econômicos que Portugal está enfrentando nessas épocas, beleza? Então, lembrem-se que teve a tal da União Ibérica, beleza? A União Ibérica, que foi momentaneamente a união, claro, que durou 60 anos, né? A união entre Portugal e Espanha, por 60 anos, porque o rei Dom Sebastião não tinha herdeiros, ele morreu, morreu com um navio que sumiu no Mediterrâneo, ninguém sabe para onde ele foi parar. E acredita-se no tal do sebastianismo, né, que o Dom Sebastião vai voltar e restaurar a glória do reino português e coisa do tipo. Virou como se fosse uma religião lá em Portugal, isso aí, o tal do sebastianismo. Aí Dom Sebastião morre, o parente mais próximo a assumir é o Filipe II, rei da Espanha. E aí então, o Filipe II, ele vai assumir um território gigantesco, que vocês têm que lembrar que não é só Portugal e Espanha na Península Ibérica. São todos os territórios da Península Ibérica, Portugal e Espanha, né? Então inclui praticamente toda a América, territórios na África, territórios na Ásia, tá certo? Então, o Filipe II, obviamente, não vai conseguir administrar tudo muito bem, ele vai dar mais atenção aos territórios espanhóis do que aos territórios portugueses. É aí que os holandeses, eles conquistam a independência contra a Espanha, né? Porque a família espanhola lá dos Habsburgo dominava a região dos Países Baixos. A Holanda conquista essa independência com a ajuda da Inglaterra. Lembrando que a Inglaterra, França, eles faziam constantemente ataques piratas, né, corsários contra navios espanhóis. E aí, então, os holandeses também vão partir no ataque contra a Espanha. Nesse caso, vai invadir territórios onde eram menos protegidos, que é o caso, por exemplo, da América Portuguesa. A Holanda invadiu, a Holanda vai estabelecer ali um governo independente do Nordeste, em parceria com os portugueses. Lembrem-se que é com o dinheiro holandês que praticamente começou a colonização, né? A construção de engenhos e coisas assim. Então, os holandeses eram parceiros econômicos dos portugueses, beleza? Teve lá o tal do Maurício de Nassau. O Maurício de Nassau era um bom administrador, ele era um bom político no sentido de fazer alianças com os portugueses ali da região, né? Porque está tendo grana, está tendo investimento. Inclusive, o Recife torna-se capital ali do domínio holandês, e o Recife vai ter uma arquitetura holandesa, né? Vai ter ali nessa região liberdade de culto, né? Porque os holandeses não são católicos, são protestantes. Vai ter a vinda de uma missão artística, uma missão científica, justamente para estudar o lugar, né? Fazer propaganda do lugar lá na Europa. Só que no final, o investimento feito pelos holandeses não deu retorno. E aí, como todo bom governo faz, quando não tem retorno econômico, aumenta o imposto da população. O Maurício de Nassau não concordou com isso. O Maurício de Nassau, então, é retirado do governo, ele volta para a Holanda de forma obrigatória, e aí o um novo governador holandês, ele vai aumentar os impostos sobre a população ali portuguesa, os portugueses não aceitam, e coincide justamente com a época do fim da União Ibérica, onde vai ter a tal da restauração do trono português, onde o rei português retoma o poder, então termina a União Ibérica, né?
Vai começar ali a dinastia Bragança, que é a dinastia do Dom João VI, beleza? Só que quem assumiu é o Dom João IV, a gente está falando de 1640. Só que a Portugal vai tentar recuperar aquilo que foi perdido, no caso, territórios, né? Então foi perdido territórios aí para a Holanda e para outras, para outros países. Só que nem todos os territórios vão ser recuperados. Por exemplo, os territórios da Ásia não foram recuperados por Portugal. E ali era a mina de ouro dos portugueses, né? Porque ali tinha o mercado das especiarias mesmo, tá certo? Então, a partir desse momento, Portugal vai ter que explorar mais o tal do Atlântico Sul, que é justamente essa área Brasil e África, tá? Principalmente o Brasil vai ter que explorar mais. Só que perdeu a Holanda como parceiro comercial. E aí os holandeses vão, por exemplo, começar a cultivar cana-de-açúcar no Caribe. Mas não só os holandeses fazem isso, os franceses, os ingleses, os espanhóis. Então, se tem muita gente produzindo o mesmo produto, tem concorrência. Nessa concorrência, quem que vai sofrer? O mais fraco. Então, quem tem menos bala na agulha, no sentido econômico, fale. É o caso de Portugal. Então, Portugal vai entrar numa crise econômica desgracenta nessa época, tá? Justamente pelas consequências que teve aí da União Ibérica. Tudo bem? Então, olha só, a partir desse momento, essa imagem ela vai começar a valer mesmo, né? Então, o rei português vai ter que explorar muito mais o Brasil do que até então era feito, tá certo? Então, tudo aquilo que Portugal praticamente precisava vinha das colônias. Então, o dinheiro vinha, fonte de renda, né? Tudo isso aí. Só que Portugal tem muito problema. Quais são os problemas? Então, Portugal depende de importação de alimentos, né? Vocês têm que lembrar que o solo português era ruim. Só que alguns alimentos, por exemplo, sofrem barreiras, né, porque foram perdidos esses territórios aí da Ásia, consequentemente perde fonte de renda. Então o Estado português ele já está gastando, as dívidas vão aumentar. Vão aumentar por quê? Gastava-se muito dinheiro com burocracia, né, que são os funcionários públicos. Também gastava-se muito dinheiro com a nobreza e o clero, né, porque são praticamente grupos que dependem do Estado para sobreviver, com bolsa, com salários, né, com manutenção de palácio, manutenção de mosteiros e coisas do tipo. Portugal sofria muito também com trabalhadores qualificados, principalmente na área de construção de navio. Então, eles tinham que importar, né, construtores, artesãos, ou até mesmo os próprios navios. E aí, com a concorrência do açúcar antiliano, com a perda dos territórios, Portugal entra em crise e a partir desse momento Portugal começa a estabelecer tratados comerciais com os ingleses, que é o caso, por exemplo, do Tratado de Mytten. Sabe o Tratado de Mytten de 1703? É aquele tratado onde Inglaterra e Portugal têm livre comércio entre eles, onde a Inglaterra pode vender à vontade tecido sem pagar imposto e Portugal pode vender à vontade vinho. Só que, no sentido numérico, compra-se muito mais tecidos do que vende-se muito mais vinho, né? Então a balança comercial portuguesa em relação à Inglaterra está toda hora deficitária, né? Então Portugal comprava muita coisa de fora, nesse caso aí do comércio inglês, e Portugal não tem uma produção assim tão intensa, obviamente que isso vai gerar dívidas, tá certo? Então qual vai ser a saída para essa crise? Vai ser o estabelecimento do Conselho Ultramarino, né? Que é um órgão justamente para poder organizar as colônias. 1649 surgem as primeiras companhias de comércio aqui no Brasil, né? Que é o caso da Companhia Geral de Comércio, que vai desde o Rio Grande do Norte até o Sul, a Companhia de Comércio do Maranhão, que vai pegar o resto da colônia. Então, a função da Companhia de Comércio é estabelecer um monopólio comercial. Então, quer dizer que todo colono que quiser vender coisas tem que passar pela Companhia de Comércio, quer dizer que vai ter que pagar imposto. Tá? Então, isso vai retirar a liberdade do colono. O colono quer ganhar dinheiro, mas a coroa também quer ganhar dinheiro. E lembrando que a coroa está em crise, está em dívidas. Nessa época também vão se estabelecer colônias ali na região do Prata, né? Colônia de Sacramento, por exemplo. Só que nesse meio tempo, os paulistas vão estar descobrindo ouro e pedras preciosas na região das minas, né? Então, a saída para a crise vai ser a mineração. Por quê? As companhias de comércio, como elas estão controlando demais a vida do colono, e os colonos estão tendo que pagar muito imposto, começa a ter uma série de revoltas aqui na colônia, né? No caso ali do Rio de Janeiro, uma revolta com relação à igreja, né? Com relação aos jesuítas, porque os jesuítas são contra a escravidão indígena. Em São Paulo também vai acontecer isso, por quê? Porque aos poucos a entrada de escravo negro africano está aumentando.
Só que é caro esse escravo. E lembro que eu já falei para vocês, os paulistas, eles dependem muito mais do escravo indígena do que do escravo negro africano, porque ele era mais caro, né? Então, os paulistas, né, como eles tinham muita relação com as colônias da parte sul, na região da Bacia do Prata, né, inclusive muita gente de origem espanhola, eles resolveram colocar o tal do Amador Bueno no poder. O Amador Bueno não aceitou isso, para poder brigar com a coroa portuguesa em favor da escravidão indígena, né, contra a escravidão negro-africana, que era domínio da coroa. Obviamente que o Amador Bueno não aceitou isso, porque se ele aceitasse, é praticamente uma rebelião, né, contra a coroa, e aí no final os ânimos conseguem ser apaziguados e coisa do tipo, mas a escravidão indígena vai acabar. Tá? Os jesuítas, por exemplo, são expulsos de São Paulo aqui nos anos 50, e também tudo isso tem a ver com questão de imposto. Tá? Porque se você comprar um negro africano, você tem que pagar imposto, por exemplo. Beleza? Então, as revoltas aqui mais famosas desse momento é as revoltas dos irmãos Beckman lá no Maranhão e a revolta dos Mascates. Tá? Então, o que, que foi a revolta dos irmãos Beckman? Então, a escravidão indígena está terminando, esse é um dos fatores. Os jesuítas, por exemplo, foram expulsos do Maranhão nessa época, porque os jesuítas são contra a escravidão indígena. Só que com a ação da Companhia de Comércio do Maranhão, os preços aumentaram, os impostos aumentaram. Então, os irmãos Beckman e outros aliados querem que a Companhia de Comércio termine. No final, um irmão Beckman foi enviado lá para a coroa para fazer a negociação, ele foi preso lá, e aí a revolta ela vai ser terminada. Então, teve gente que morreu, teve gente que foi preso, mas foi um exemplo de colonos se revoltando contra a Companhia de Comércio, beleza? 1710, ali na região do Recife. Quem mandava na região era Olinda, tá certo? Porque Recife era aquela cidade holandesa, né? Era a capital dos holandeses. Então, Recife era muito mal visto na parada. Olinda era quem dominava a região, e Olinda era uma região de senhores do açúcar, enquanto a região de Recife era um comerciante. Tanto é que o termo mascate é um termo usado para comércio ambulante. Tá? Então, o comércio mascate é o comércio ambulante, é o comércio de pessoas que vão de casa em casa para vender, é tipo um camelô, né, que é um comércio meio ambulante. Só que essa galera do Recife, ela era muito maltratada por Olinda, né, no sentido pejorativo. Então, você falar que o cara era mascate, era como se fosse um xingamento mesmo. Só que a galera do Recife quer ter participação política. Eles defendem, por exemplo, que Recife tenha o status de vila. Vila, na época, é como se fosse uma cidade independente. Por quê? Até então, quem mandava sobre o Recife era Olinda. E aí vai ter uma série de conflito entre recifenses e a galera de Olinda, e vai chegar o momento que Recife vai ser confirmada como vila. Então, no caso, os mascates aqui foram vencedores, beleza? São duas revoltas, mas são revoltas internas, que não tem muitas questões de independência, não tem nada disso. Tá certo, gente? Então, terminei essa parte aqui, vamos começar a falar logo da mineração, tudo bem? Então, relembrando, Portugal está em crise econômica, o que vai ajudar mesmo a Portugal sair da crise não é nem as companhias de comércio, mas é justamente a mineração. Quem descobriu o ouro foram os paulistas, tá certo, gente? Nossa, gente, espera um pouquinho que estouraram minha campainha aqui, já volto rapidinho.
Desculpa, gente, foi o correio ali. Chegou aí, a campainha estourou que ela pregou. Vamos lá. Ó, então, repetindo. A companhia de comércio não vai dar assim, muito lucro para Portugal. Então, o que vai dar lucro mesmo vai ser a mineração. Ou seja, Portugal meio que vai ter uma sobrevida econômica falando nesse sentido. Então, quem descobriu o ouro foram os paulistas, né, perambulando pelo sertão, por meio das bandeiras e das entradas, tá? O que que vocês têm que guardar como consequências? Então, primeira grande consequência da mineração: Portugal vai ter uma sobrevida econômica. América Portuguesa vai sofrer um processo de migração forte aqui nessa época, né, intensa, justamente porque encontraram o ouro. Então, a população colonial vai aumentar, isso depois eu vou mostrar em gráficos, né, para vocês verem. Ali nas minas vai surgir um novo tipo de vida, né, a formação de vilas. Então, a gente pode falar em um processo de interiorização, tá certo? Os paulistas estão interiorizando a colonização com as entradas e as bandeiras indo em direção, por exemplo, à América Espanhola, né? E no caso das minas, a gente tem uma formação de um núcleo urbano mesmo, né? De uma vida urbana intensa, com a formação das vilas, né? Com as cidades, justamente para poder controlar a mineração. E a gente tem um deslocamento do eixo econômico, lembrando que esse eixo econômico até então era no Nordeste açucareiro, agora vem para o Sudeste, né? Sul, o Centro-Sul, justamente com a existência da mineração, tá? Então, olha só esse gráfico para vocês verem a questão da população. E lembrando que a Unesp, por exemplo, adora gráficos. Então, olha só, população brasileira, né? População da colônia na época e depois, menos de 100 anos, a população para onde vai? Por que que a gente tem essa grande entrada de pessoas aqui? E lembrando que essas pessoas não são apenas portugueses, também tem escravos, beleza? Então, a entrada de escravos, por exemplo, ela sempre tem a ver com questão econômica, com escravo mão de obra. Então, se a gente for ver os períodos de maiores entradas de escravo no Brasil, coincide com atividades econômicas. Então, por exemplo, o açúcar no Nordeste, a mineração aqui no Sudeste e também o café aqui no Sudeste, tá certo? Então, a entrada de escravos tem a ver com a questão econômica. E lembrando que de cada 100 pessoas que entraram para o Brasil, 86 eram escravos. Ou seja, a imensa maior parte das pessoas que vêm para cá são escravos, beleza? Claro que aqui, nessas épocas, a gente tem muitos portugueses vindo para cá para poder eles mesmos explorarem o ouro, não necessariamente com escravos, tá? Como foram os paulistas que encontraram o ouro, os paulistas vão tentar eles apenas explorar. Só que a coroa, obviamente, não vai aceitar, e aí vai estourar a tal da Guerra dos Emboabas. O que que era isso? O termo emboaba quer dizer, em tupi, pássaro de pés emplumados. É até engraçado isso aí, né? Você fala assim, ô seu emboaba, ô seu pássaro de pés emplumados, né? Seria legal de falar assim para alguém. Mas só que emboaba, olha só, se vocês olharam o termo, né? Pássaro de pés emplumados, ou seja, o que chama atenção é o pé. Lembrem-se que os paulistas, como eles tinham um modo de vida muito parecido com o índio, o que que eles não tinham? Sapato, eles não tinham calçado, eles eram pessoas muito simples, não tinham de condição financeira de comprar botas e coisas do tipo, né? Então, quem eram os pássaros de pés emplumados? Eram os forasteiros, eram os estrangeiros, eram as pessoas que usavam calçado. Então, Guerra dos Emboabas seria a guerra dos calçados contra os descalçados. Olha só que interessante o termo, beleza? Mas emboaba quer dizer pessoas que não são paulistas. Então pode ser o português do Nordeste, pode ser o português vindo lá de Portugal, que é o caso aí. No final, obviamente, né, a coroa vai vencer a parada, porque a coroa vai monopolizar a exploração do ouro, os paulistas vão ser expulsos dessa região, e aí os paulistas eles vão colonizar mais a região do Centro-Oeste, porque ali também eles descobriram o ouro, só que era uma quantidade bem menor. E também eles vão em direção ao sul. Na verdade, eles já estavam no sul devido à questão da escravidão indígena. Só que ali no sul vai surgir agora um tipo de vida também diferente, né? Que é o tipo de vida pecuarista. Então, a gente vê também a pecuária como atividade econômica comercial, que a pecuária ela vai ajudar nesse processo de interiorização da colônia. Tanto no Nordeste, claro que a quantidade de gado criado no Nordeste é muito menor do que a quantidade de gado criado ali no Sul, né? Ali no Sul é que vai surgir as tropas de mulas, né? Vai surgir a criação de gado para carne de corte, né? É que é gado de corte, né? Que é para carne. Que, por exemplo,
charque, carne seca, e carne seca era a comida mais barata que tinha na colônia na época, né? Então, muitos escravos comiam carne seca porque era barato comprar para eles esse tipo de comida, né? Então, ali essa pecuária do sul vai ser desenvolvida por praticamente paulistas que, ao longo do tempo, com a ação de bandeiras e entradas e coisas do tipo, de entradas e não, mas de bandeiras propriamente, eles vão colonizar a região sul. Então, o gaúcho, ele é uma mistura de paulistas com argentinos, uruguaios e depois vai ter entrada dos italianos lá para frente, né? Mas o gaúcho é muito anterior ao italiano, por exemplo. Então, região de fronteira ali no sul, Argentina, Uruguai e o Grande do Sul, essa galera é chamada de gaúcho. Por quê? Porque eles têm um modo de vida muito parecido. Se vocês olharem a figura do gaúcho, ele usa bombacha, ele usa aqueles tecidos de proteção nas pernas, por exemplo, que é um tecido justamente de proteção quando ele for subir no gado. Então, é uma galera que lida com gado no dia a dia. Tá? Então, vamos lá. E aí vão surgir cidades, né, na região das minas justamente para ter o controle sobre a mineração. Isso aconteceu também na parte da América Espanhola. Tá certo? Então, na América Espanhola, cidade é sinônimo de domínio, é sinônimo de controle. E as cidades surgiram justamente nas áreas de mineração, no caso da América Espanhola, né? No caso, agora, vai ter cidades nessas áreas de mineração também com esse sentido. Beleza? Qual é o tipo de ouro encontrado ali nas minas? É o ouro de aluvião. É aquele ouro de rio, que o cara fica com a bateia, né, como se fosse uma peneirinha, ele vai ficar minerando o rio, ali ele tira as pedras que não servem, tirando sujeira, e vai vendo ouro, né? Claro que é uma técnica de exploração muito rudimentar, não exige grandes técnicas, por exemplo, de você fazer um buraco no meio da montanha, de você estabelecer iluminação, estabelecer meio oxigenação, não, porque é rio, então você só coloca os escravos ali para trabalhar, bota os fiscais para ficar observando, é uma técnica muito rudimentar. Lembrando também que esse ouro de aluvião é um ouro que tem pouca quantidade, não é tanta coisa assim. Claro que comparado à América Espanhola vai ter 300 anos de exploração de ouro, enquanto que aqui na região das Minas você tem um auge aí de 80 anos, mais ou menos. Tanto é que chega os anos 1800, aquelas cidades mineiras, né, Ouro Preto, Mariana, Sabará, elas se esvaziam. Então, Ouro Preto, que tinha mais ou menos 100 mil habitantes, 150 mil habitantes, por exemplo, depois dos anos 800 vai ter 50 mil habitantes. Tá? Justamente porque a cidade ela foi criada porque tem a ver com a exploração do ouro. Tá? Era comum ter muitos escravos doentes também. Escravos doentes por quê? Porque eles estão lidando direto com a água. Essa água ela vai estar contaminada. Às vezes ele vai beber essa água, ele vai adquirir doença como disenteria, diarreia, doença também relacionada à malária, né? Então tem a ver com mosquitos e coisas do tipo. Então isso era muito comum na época. Tá? Tomem cuidado que aqui não tem exploração com mercúrio. O mercúrio só vai ser usado no ouro mais no século XIX. Nessa época, então, esquece. Tá? Quais são as formas de organização das terras? Então, tem três tipos de terras aqui nas minerações. As datas, as lavras e as faiscações. Né? Data é um território muito grande, porque é um território que precisa de muitos escravos. Lavra é um território intermediário, porque é um território que precisa de um número médio de escravos. Faiscação é um território bem menor, porque é um número pequeno de escravos que vão ser usados. Ou seja, o tamanho da propriedade que você vai ganhar para explorar o ouro vai depender da quantidade de escravos que você tem. Beleza? Datas, lavras e faiscações. Então, eles iam lá, canalizavam o rio, tá? Vão fazer barragens e coisas do tipo, justamente para você ter isso aqui. Ó. Você bota os escravos alinhados, você tem os fiscais, né, para ver justamente se o escravo não está engolindo ouro, se não está colocando os buracos no corpo e coisas do tipo, tá? Quais, que mais que vai ter na mineração? Você tem o tal do quinto, que é 20% da exploração do ouro tem que ser pago em imposto para a metrópole. Depois, em 1717, vai surgir as casas de fundição. Inclusive, a casa de fundição foi criada pelo Marquês de Pombal, tá? A casa de fundição, que é para você poder fundir o ouro, transformá-lo em barra, consequentemente ter um número de registro. Então, quando você faz isso, você está oficializando aquele ouro. Então, você leva o ouro para a casa de fundição. Obviamente que nisso você vai ter que perder parte do ouro, você tem que pagar imposto. Tá? Então, isso é uma forma de você controlar o colono. Porque na época, ó, tinha muito o tal do Santo do Pau-Oco. Claro que o Santo do Pau-Oco é um exemplo de tráfico. Tá? Então, o santinho oco, para quê? Para justamente colocar o ouro ali e passar pelos pontos de fiscalização que tinha ali na região das minas. Beleza? Então, como a galera não fiscalizava
santinho, eles encontraram uma forma de tráfico. Gente, é português, é brasileiro. Vocês acham que esse negócio de tráfico é coisa de agora, não tem nada a ver com isso. Corrupção não é de agora, corrupção é desde sempre. É a galera que quer se enriquecer sem passar pelos trâmites legais aí do Estado. Isso é um exemplo disso. Os caras jogavam ouro nos buracos do corpo, os caras transformavam ouro em pó, jogavam no corpo, para poder passar do ponto de fiscalização. E aí depois ele entrava embaixo de uma biqueira d'água, descia esse ouro em pó, depois ele juntava e solidificava, né? Aí era como se fosse aqueles vampirinhos escrotos lá do Crepúsculo, que indo para o sol, eles brilham, né? Olha só que coisa ridícula, aqueles filmes ruins lá do Crepúsculo, não sei se alguém gosta aí, é ridículo de ruim. Enfim, é tráfico, tudo isso é tráfico. Entre 35 e 50, né, vai surgir o per capita, além do quinto. O que é o per capita? É um imposto pago por escravo, então é 17 gramas de ouro. Depois, em 1750, vai ficar o quinto e as 100 arrobas de ouro por ano. Uma arroba é 15 quilos, né? Então, 100 arrobas, 1.500 quilos de ouro por ano. Então, aqui quer dizer o auge da mineração. Só que tem um problema. Conforme os impostos eles surgem, praticamente os impostos eles se estabelecem enquanto quantidade, em porcentagem. Só que a quantidade do ouro diminui, só que o imposto não diminui. Beleza? Então, uma das formas que a coroa encontrou de cobrar dívida desses impostos atrasados foi a tal da derrama. O que era a derrama? É mais ou menos hoje quando você não paga o governo, não paga o banco. Você vai perder suas posses. Então, a derrama é isso. É você cobrar os teus impostos atrasados com os teus bens. Lembrando que bem é roupa, é garfo, faca, é prataria, né? É porcelana, tipo pratos, é também casa, escravos, mobiliário, livros, né? Livros, né, que era um absurdo de caro, porque era tudo produzido na Europa. Só que a derrama até então nunca tinha sido cobrada. Ela seria cobrada na época da Inconfidência Mineira, e um dos motivos da Inconfidência Mineira é justamente porque os inconfidentes eram todos endividados. Beleza? Vamos lá. Aqui algumas imagens, né, de coisa da mineração. A bateia aqui na esquerda. Instrumentos de medição, né, para poder também medir, pesar e também fazer o ouro em barra, coisas para limpar o ouro, e aí o exemplo de ouro em barra numerado, tá? Vamos lá. Nesse meio tempo, em 1720, vai estourar a revolta de Filipe dos Santos. O que foi a revolta de Filipe dos Santos? Uma revolta contra as casas de fundição. Lembrem-se que a casa de fundição é um controle. É você controlar o colono, é você fazer o colono pagar imposto. Claro que esses colonos não querem pagar imposto. Obviamente que é uma revolta, então, aqui para o enriquecimento dos colonos. Só que a coroa não está nem aí, a coroa quer ganhar dinheiro. E aí o Filipe dos Santos, ele foi enforcado e esquartejado, tá? Vamos lá. Depois descobriram diamantes. E olha só qual que é a história do diamante. A galera estava jogando baralho, estava jogando aí, sei lá, um truquinho da vida, uma cachetinha, estava jogando em um buraco, estava jogando presidente. E aí a gente marca ponto com feijãozinho, né? Grãozinho de alguma coisa, pedrinha. A galera marcava ponto com algumas pedrinhas. Foram ver que as pedrinhas eram diamantes. Olha só como que a galera encontrou diamante. Quem sabe um dia você está jogando baralho em algum lugar e você descubra que também isso é uma pedra preciosa. E aí, com a descoberta do diamante, vai surgir o distrito de Diamantina. Obviamente que a coroa vai controlar cada vez mais a exploração dali, inclusive mandou os contratadores, né, que eram pessoas enviadas diretamente pela coroa para poder controlar a exploração. Um dos contratadores foi o cara que se casou com a tal da Chica da Silva. Quem era a Chica da Silva? Uma escrava. E aqui cabe um parênteses, né? É muito raro ter casamento de pessoas libertas com escravos. Muito raro, tá? Por uma questão de preconceito e também porque a pessoa é escrava, juridicamente falando. Então, o contratador teve que comprar a liberdade dessa escrava para poder casar com ela. Por que que ficou polêmico isso? Porque não foi só isso. O contratador, que era um cara de um cargo altíssimo da coroa, se casou com uma escrava. Mas porque também a Chica da Silva passa a ter um modo de vida europeu, né? Ela se veste com roupas europeias, aquela extravagância toda, e também tem escravos, a Chica da Silva vai ter. E teve a novela aqui no Brasil, né? A novela da Manchete, a finada Manchete, que era a Chica da Silva, era interpretada pela Thaís Araújo, né? Era uma novela que tinha os peitinhos de fora, 9 horas da noite, não tinha censura na época, nada disso, tá? Começo dos anos 90, bons tempos aqueles.
Continuando. Vai chegar uma hora que a Real Fazenda, né, que é o Ministério da Fazenda, vai explorar diretamente aí a exploração de diamante, tá? Vamos lá. Está acabando nosso tempo aqui, mas lembrando que a gente tem mais uma aula, tá? Que vai rolar? A gente vai ter o nascimento de uma nova sociedade. Então, a Sociedade das Minas é uma sociedade de cidades, diferentemente da Sociedade do Açúcar, que eram mais fazendas, né? Essas fazendas com uma vida privada, ou seja, os homens brancos ali da fazenda não tinham contato com outros homens brancos porque as fazendas eram longe umas das outras, né? Então eles tinham muito mais contato com os escravos. É ali que o Gilberto Freire fala que vai nascer a sociedade brasileira, dentro dessa vida privada nas fazendas, especialmente no Nordeste. Lembrando que ali é o primeiro tipo de vida a surgir porque o açúcar é do começo da colonização. Tá? No caso das minas, diferentemente da vida privada, a gente vai ter uma vida pública. Como assim uma vida pública? Porque cidade, você tem praças, ruas, calçadas, você tem as igrejas, né? As pessoas vão se encontrar cada vez mais. E toda vez que a gente tem encontro de pessoas, a gente tem encontro de ideias. Tá? Se a gente vê a configuração das casas, a casa das minas tinha sala de estar, a casa das fazendas não tinha sala de estar, porque a função da sala de estar é receber visita. As casas das minas tinham janelas, das fazendas não tinham janelas, porque a ideia da janela era ver o lado de fora. No caso da fazenda, como o lado de fora sempre era a vida do escravo, o homem branco não tem interesse de ficar vendo isso, que é o mesmo cenário todos os dias, né? Já da vida urbana, não. Você quer ver quem é a vizinha nova, quem é o vizinho novo, quem está andando ali, quem está peidando alto, quem está falando alto, quem está fazendo fofoca, né? É uma vida diferente. É uma vida diferente também, porque vão ter os jantares. A galera se encontra. Beleza? A arquitetura aqui são casas sobrados ou casas térreas, enquanto ali é a tal da casa grande e a senzala, né? É muito comum na Sociedade do Açúcar você ter analfabetos. A imensa maioria das pessoas eram analfabetas. Se for colocar em números, deve bater uns 97% da população das fazendas analfabetas, tá? Pode ser branco, pode ser negro, pode ser qualquer tipo de pessoa. Entre brancos, mulheres são mais analfabetas do que homens. Mas um número muito baixo também de pessoas leitoras, beleza? Geralmente lia-se o quê? Santinhos, que eram textos de orações. Não tem leitura de livros, nada disso. Já a Sociedade das Minas, como os filhos dos mineradores eles estudaram na Europa, ou estão estudando na Europa, é uma galera letrada. É uma galera elitista no sentido cultural também. Então era comum, por exemplo, essa galera trazer livros para cá e aí nos jantares, né, nos saraus da vida, a galera, antes de começar um jantar, fazia uma leitura pública. Então pessoas que não sabiam ler ficavam ouvindo os textos. Tá? Então é uma vida diferente. É uma vida que está em crescimento e aqui é uma vida que está em decadência. Beleza? A sociedade, então, se a gente for colocar uma pirâmide, então lá no topo a gente tem os grandes proprietários, os grandes comerciantes, né, o alto escalão do governo. Aí abaixo você tem profissionais liberais, né, que seria tipo advogado, professores, pequenos comerciantes, roceiros, faiscadores, artesãos. Aí embaixo pessoas livres, porém pobres, né? E lá embaixo os escravos, que viviam constantemente com doenças que eu já mencionei para vocês, beleza? No ano de 1776, teve um censo, praticamente um dos primeiros censos que a gente tem na colônia, né? E aí a região das Minas tinha 320 mil habitantes, Ouro Preto em torno aí de 100 a 150 mil pessoas. Desse total, né, 52% eram negros, escravos, 22% brancos, o resto pessoas mestiças, né? Então, se a gente for juntar esses dois números, a imensa maioria da sociedade das Minas, tá? Então, para a gente terminar essa parte, né, para eu encerrar aqui esse primeiro momento, olha só, descobriu-se o ouro, vai ter aumento populacional, vai ter a formação de cidades, né, uma vida pública aí na região das Minas, a interiorização da colônia, você tem um novo eixo econômico devido à questão do ouro, vai também ter uma integração das regiões, quer dizer o quê? Quer dizer que, por exemplo, o Nordeste vai ser a área de entrada de escravos, né, porque a maior parte dos escravos entravam por Salvador, que era a capital. E também era mais perto da África. Também tem isso. O Norte, por exemplo, região produtora de drogas do sertão. O Sul, região produtora de gado, pecuarismo, né? Chás, também tem tabaco, tem também tecidos, né? Tecidos não, couro e também o charque. Ou seja, a partir dessa integração regional por meio do ouro, por meio da economia do ouro, a gente tem um mercado interno nascendo. Então, isso vai deslocar a produção
tudo para o Sudeste, praticamente. O Sudeste vai se tornar uma grande área compradora ali, que vai rolar um mercado interno, e aí você tem uma integração. Só que essa integração é curiosa, né? Você tem, por exemplo, tropas de mulas saindo ali do Sul, indo em direção ao Sudeste ou ao Nordeste. Então você tem lá, sei lá, tropa de 600 cabeças de mula. Aí você tem os tropeiros, né, que eram os líderes dessas mulas. E aí vai nascer aquela culinária do tropeiro, né? O arroz tropeiro, feijão tropeiro. Imagina quantos dias, quantas semanas levava para fazer esse deslocamento aí dessas tropas de mula. E a capital também vai mudar. A capital vai sair de Salvador para o Rio, justamente porque é perto da mineração. Então a ideia é manter o controle das minas. Por isso tem essa mudança aí da capital. Tá certo, gente? Eu vou terminar aqui agora para começar a próxima gravação. É rapidinho, coisa de 15 minutos a gente termina, que é falar um pouquinho sobre a cultura aí das minas. Beleza, gente? Se vocês tiverem alguma dúvida, manda aí. Se ninguém tiver dúvida, eu vou encerrar aqui agora e já vou começar a próxima, tá? Então, aguarda aí.